Não, não, eu vou pegar um táxi aqui na frente. Eu tava de saída já e eu tô de carro. Se você quiser, eu posso te deixar em casa. Não sei bem certo se é só ilusão, se é você já perto, se é intuição. Vale a pena ver de novo. Oferecimento Black Friday, pague menos.